Começa aqui com essas peças. Ah, tá, ok. Bom, essa exposição, o nosso interesse é mostrar justamente essa noção de diversidade. Então, nós estamos num local absolutamente certo para isso, né? Esse Museu de Arte Sacra e Diversidade. Então, a gente procura mostrar que essa África é uma outra África. Por que seria outra África? Normalmente a gente está mais acostumado com uma África da tristeza, da pobreza, das guerras, né, da fome. E quase nunca a gente percebe essa África da beleza, essa África da multiplicidade de culturas. E uma África cuja a multiplicidade acabou se transformando aqui no Brasil em muitas outras multiplicidades, né? Então nós temos muitos contatos culturais, genéticos com a África, e essa exposição tenta mostrar um pouco isso também. Ela mostra, claro, a arte da África, mas mesclada com elementos culturais brasileiros, especialmente elementos culturais relacionados à religiosidade brasileira. Principalmente a partir do período colonial, né? A gente tem vários encontros, além da escravidão também. A própria cultura do norte da África, a filigrana, vai para a Península Ibérica, né? As joias, lá se torna as joias portuguesas que vêm para o Brasil e de uma certa forma se mescla aqui com a cultura negra e vira o balangandã, vira tantos objetos, né, de devoção brasileira. Então nós temos muito a ver com a África, né? Independente da cor da pele, nós brasileiros herdamos toda essa cultura. Temos músicas, as nossas tradições folclóricas também, temos muitas culturas relacionadas à culinária, à nossa língua portuguesa. Então, essa influência é muito forte e a gente, dentro dessa exposição, a gente consegue também perceber essas ligações. Então, por exemplo, aqui nós temos duas bandejas que são chamadas bandejas de Ifá, que os nigerianos, os iorubanos da Nigéria, utilizam com o objetivo de fazer previsões do futuro, né? E essa cultura foi uma cultura que acabou se transformando também aqui no Brasil, com o chamado jogo de búzios, né? Que é mais comum nos nordeste, norte e nordeste do Brasil. Mas é uma ligação também bastante forte, a noção de que você pode fazer algum tipo de previsão no futuro. O que é interessante do ponto de vista dessas associações com o Brasil, que tem a ver não só com pessoas ligadas a específicas religiões, mas tem a ver com todos nós, a noção da cor, por exemplo, a cor branca dos búzios, é vista como uma fonte da ancestralidade, né? Essa cor branca. E o búzio também é uma semente, é vista como uma semente, não é uma semente, mas é vista como uma semente do ponto de vista simbólico, porque tem a ver com fertilidade. Então, já foi utilizado como dinheiro na África, né? Muitos povos africanos tradicionais usavam o búzio como dinheiro, e é um objeto também que eles chamam de objeto de axé, um objeto que tem um poder, uma força vital. Então, e a cor branca está relacionada ao ancestral. Na Nigéria, algumas divindades estão associadas a cores, né? Então, por exemplo, a Iemanjá tem a cor branca e azul, né? Que é a cor branca da espuma do mar, azul da cor do mar. Então, como a nova divindade está relacionada ao domínio dela, ao mar, então o branco é o seria a cor dela. Uma outra divindade chamada Oxalá, né? Também tem a cor branca como princípio, porque eu seria um ancestral mais antigo. Então, as pessoas dessa religiosidade acabam vestindo de branco, da cor branca, com o objetivo de fazer esse respeito aos mais velhos, aos ancestrais. Então, algo que é bastante interessante tem a ver com o Brasil também, porque muitos brasileiros se vestem de branco, vão para a praia, dão sete pulinhos na água e às vezes não sabem que essa é uma herança africana, independente da cor da pele, ela está bem presente no Brasil. Sexta-feira também. Todo o nosso calendário culinário também está dentro dessa cultura afro, né? Nessa sala selecionamos algumas das armas que foram utilizadas nos períodos antigos, né, da África. São peças que
demonstra um pouquinho da cultura material africana do ponto de vista dos seus armamentos, né? Pequenos exemplos de como que eram feitos os armamentos africanos. Agora, muitas dessas peças não eram objetos para serem utilizadas na guerra ou na caça, mas sim objetos de prestígio, né? Temos, por exemplo, essa grande espada aqui. É uma espada utilizada como um prestígio, não era uma espada utilizada para a guerra, né? Você poderia comprar coisas com esses objetos. Então, tem uma função monetária também. Se entrarem aqui, ó, na sala, por favor. Esse momento do ancestral, né? Porque para muitos povos africanos, a noção cultural mais importante é a noção de que, ou pelo menos teológica, né? É que nós vivemos num mundo paralelo, né? Tem o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. O mundo dos mortos influencia muito o mundo dos vivos. Em primeiro lugar, porque foram eles que nos trouxeram. Então, a noção de fertilidade, noção de ancestralidade, são noções muito importantes para eles, do ponto de vista teológico, do ponto de vista da religiosidade, mas também do ponto de vista artístico, porque eles transformam essa noção que é religiosa, dentro das formas artísticas. Por exemplo, aqui você tem um vigo abstrato, né? Completamente artístico, vamos dizer assim, né? Não é um vigo exatamente como é feito um vigo na forma natural, mas muito dessa visão artística foi influenciada a Europa recebeu uma influência muito grande desse movimento artístico abstrato que os africanos têm. Por exemplo, durante o modernismo, né? No caso do Picasso e outros modernistas, se interessaram muito por esse modelo. Essa liberdade mais geométrica, né? O cubismo. Até essas portas são silos, né? Para se guardar cereais. Né? Exato. E essa é uma cama mortuária. É isso. Então, a noção de que o umbigo seria a fonte de ligação dos seres humanos, né, dos vivos com os mortos. Então, algumas estatuetas têm um umbigo saliente, né, ou outras portas, ou outras peças, né, máscaras, eles mostram o umbigo de forma abstrata ou mais naturalista, mas essa relação, o umbigo seria um símbolo para a ancestralidade. Seria uma ligação umbilical que todos os seres humanos têm com seus ancestrais. Então, seria esse é o objetivo dessa sala. Fascinante, assim. Então a gente teve o encontro do barroco com o sintetismo, com a arte africana, né? Então aqui, por exemplo, você tem essa pintura sul-americana, Santiago Matamoros, né? Os mouros do norte da África, né? Que ao mesmo tempo produziram essas joias aqui embaixo, filigranadas, a voz dos nossos balangandãs, né? E aqui a gente tem a talha do nosso grande mestre, o Francisco Lisboa Aleijadinho, né? Aqui uma talha fitomórfica, toda com essas folhagens, né? É bem a característica dele, é essa simetria e esses Cs, né? Nesses quartelões e nessa peanha, né? Essas folhas, então, dialogam então, com uma ferramenta de Oxóssi, então, que é o orixá das matas, né? E, ao mesmo tempo, a gente tem aqui uma máscara solar, por exemplo, que também aparece o sol na companhia de Jesus, né? A representação de Deus, né? Essa aqui, vamos continuando, as joias aqui, né? Também várias culturas. Aqui a gente tem também algumas máscaras de algumas etnias. Nós sabemos que os senhores já passaram por uma grande bateria de eventos, então a gente não quer tomar muito tempo. Não se alongar muito. A beleza está nesse jogo de cores, né? A geometria, né? Não, muito também. A luz. Fantástico. Fica à vontade. Muitas dessas massas são ligadas a quem
agricultura, né? Então são máscaras utilizadas em período, né? Seja na colheita ou no plantio, né? São máscaras que a gente chama de máscaras ligadas à agricultura, né? Ou às máscaras agrárias. Isso aqui é uma
ouro na funerária, né? Como a ligação com os ancestrais tem a ver com a vida, então, é muito legal isso. É que para eles não tem essa noção de pecado. Claro, o corpo humano aquilo ali é uma floreaco, né? Uma árvore. Às vezes as pessoas não conhecem muito, mas na África há muitas árvores. É. É. Você conhece muito mais a profissão. Mas há muitas árvores. Tem que fazer um solo aí, A gente chama aqui no Brasil floreaco, né? Floreaco, mas é uma árvore, na verdade. Essa é uma bolsa usada por vendedor de água no Marrocos. Ela está toda decorada com moedas. Água. Incrível, né? A gente está se perdendo na arte, né? Hoje é muito industrializado. O que fica para a preocupação é o mesmo.